Olá, queridos irmãos, queridos amigos, eu tenho o privilégio de dar início neste momento a nova série de mensagens do novo Alimento Diário, cujo tema geral é Deus nos chama para o seu reino e glória. Essas mensagens, distribuídas em semanas, estão baseadas na conferência de setembro de 2020 que nós demos em São Paulo. Uh, e nós estamos dando início hoje ao primeiro livro. Serão um total de seis livros, cada livro com quatro semanas, para um total de 24 semanas. Então, esse primeiro livro tem como uh, tema uh, o poder do Evangelho. O tema geral, como já falei, é Deus nos chama para o seu reino e glória. Uh, e a semana 1, um, que nós estamos vendo agora. Uh, também tem por título O Poder do Evangelho. Isso aqui é um tutorial e como tutorial nós não vamos ver com detalhes uh, o que temos na palavra desta semana. Cabe a cada um uh, ler todos os versículos e se aprofundar mais no estudo do material de cada semana. Como é um tutorial, nós queremos dar as dicas para vocês uh, para poderem extrair o máximo da sua leitura esta semana e também ah, para aqueles que ministram a palavra, queremos apontar quais são os pontos principais ah, aos quais vocês devem dar mais atenção para transmitir o encargo desta semana. Então vamos lá, vamos por dias. Ah, no tutorial de hoje, nós vamos abordar por dias. Ah, nós temos, são sete dias, segunda até domingo, mas nós vamos distribuir dessa maneira segunda-feira um tema terça-feira daí nós temos quarta e quinta e sexta nós vamos juntar porque é o mesmo encargo e sábado e domingo então serão cinco assuntos principais na segunda-feira nós temos o pano de fundo ah, da epístola de Paulo aos Tessalonicenses estamos vendo agora a primeira epístola de Paulo aos Tessalonicenses o que importa Uh, o que nos importa observar é que a igreja em Tessalônica era uma igreja uh, bastante nova. E, e o tema que Paulo tentou abordar para mostrar aos tessalonicenses era levar uma vida cristã santa para ter uma vida normal da igreja. Esse aqui é o, é o assunto principal que Paulo tentou transmitir para os tessalonicenses. E é importante isso para nós. Nós precisamos ter uma vida cristã santa. Para que tenhamos uma vida normal da igreja. A vida da igreja deve ser algo normal, algo do nosso dia a dia, não é algo mirabolante, é algo extraordinário, é uma, o que eu geralmente gosto de chamar de normalidade miraculosa. É algo normal, mas é, um, mas é um milagre todos os dias. E a igreja em Tessalônica era uma igreja bastante nova, e quando Paulo escreveu essa epístola aos Tessalonicenses, a igreja não tinha nem. Uh, nenhum ano de, de idade. Na verdade, eram, foram poucas, poucos meses. Alguns dizem que foram só três semanas que Paulo permaneceu lá. Mas nós vamos ver ao longo da palavra de hoje, né? Talvez tenha sido mais do que três semanas, alguns meses em que Paulo ficou lá. Mas de qualquer maneira, foi um tempo bastante curto que Paulo ficou lá e conseguiu levantar uma igreja com um tamanho testemunho. Então Paulo não teve muito tempo para Uh, passar muito conhecimento, muitos ensinos aos Tessalonicenses e teve de sair às pressas por causa de uma situação emergencial na qual ele correu até risco de vida. Então ele teve de sair às pressas e não conseguiu naquele pouco tempo que ele ficou lá transmitir tudo o que ele queria passar aos Tessalonicenses. Então a igreja depois disso passou por muitas provações, perseguições e houve até Uh, vários martírios, vários irmãos de Tessalônica foram mortos e isso uh, desencorajou bastante, trouxe bastante tristeza para os tessalonicenses e não tendo eles uh, assim um conhecimento muito profundo da palavra, embora Paulo tivesse passado alguma coisa para eles, eles ficaram com dúvidas com respeito a, a, ao de seu destino eterno. Porque Paulo falou bastante sobre a vinda do Senhor para eles. Eles estavam com dúvida. E esses irmãos que morreram, como é que vai ser? Uh, quando o Senhor voltar, eles não vão estar no arrebatamento, então eles tinham essas dúvidas. É por isso que, tanto na primeira epístola como na segunda epístola aos Tessalonicenses, Paulo dá bastante detalhe sobre a vinda do Senhor. E, e para nós é muito bom, porque nós estamos vivendo esses tempos de hoje e essas duas epístolas realmente são uma palavra muito atual para nós, porque nós estamos vivendo agora a pandemia no meio do isolamento social e estamos passando por provações e também muitos irmãos dormiram no Senhor. Então a nossa situação é muito parecida com a dos tessalonicenses. Embora, claro, nós tenhamos mais tempo de vida da igreja e temos mais da palavra, mas de qualquer maneira, no que diz respeito aos sofrimentos... Embora não haja perseguições exteriores, mas as provações são as mesmas e também houve morte. Então, Paulo escreveu a Epístola aos Tessalonicenses, a primeira e a segunda, para encorajar os Tessalonicenses e para também ah, consolá-los e também para corrigi-los, corrigir certos erros, ah, mal entendidos ou conceitos errados que eles tinham com respeito à vinda do Senhor também com a sua a vida da igreja. Bom, esse é o uh, pano de fundo e também uh, na, nessa, uh, nesse primeiro dia da leitura desse primeiro dia da semana nós vemos como Paulo, eu não vou dar os detalhes, mas vocês podem ver como Paulo e Silas eles foram guiados pelo Senhor. Nós vemos a direção do Senhor, como eles chegaram até Tessalônica, passo a passo. O Senhor orientou os seus passos conforme a vontade dele. Isso aqui é um, um grande exemplo para todos nós. Terça-feira. Na terça-feira, nós vemos o cuidado que Paulo tinha para com a igreja em Tessalônica. Né? A igreja em Tessalônica ficava lá na cidade de Tessalônica, que era a capital de uma das províncias, principais províncias de, de Macedônia. Tinha uma economia bastante florescente, a localização era muito boa, era um porto no Mar Egeu e esse lugar era muito usado pelo. Pelo Império Romano para fazer ah, o comércio, né? Que a população era numerosa e havia no meio da população nativos e estrangeiros. E havia também muitas colônias estrangeiras, entre as quais estava a colônia judaica, que era bastante numerosa. E por isso havia uma sinagoga lá em ah, Tessalônica. E daí, nessa, nesse segundo dia da leitura, na terça-feira, nós ah, abordamos a questão de quantos dias. Quanto tempo será que Paulo ficou lá? Então existem pessoas por causa do, de, de, de um, do versículo, né, ah, de Atos capítulo 17 versículos 2 a 10. Então ali dá a entender que Paulo ficou só três semanas. Mas na verdade só aqu aquela experiência de Paulo foi naquelas três semanas. Ah, na verdade, se, se vocês lerem com detalhes né, a leitura desse dia de terça-feira, você, vocês vão ver que muito provavelmente Paulo ficou alguns meses lá, tá? Nós não vamos entrar nos detalhes hoje nesse tutorial sobre isso, uh, mas de qualquer maneira nós vemos que Paulo estava em Tessalônica, teve de sair às pressas depois desse tempo que ele ficou lá, daí foi para Bereia, depois foi para Atenas e lá foi para Corinto, e em Corinto ele escreveu as epístolas. E ele tinha dois cooperadores com ele, Timóteo e Silas. Em toda essa. essa esse processo, esse itinerário dele, desde Tessalônica até chegar em Corinto, onde ele escreveu as epístolas, nós vamos ver como ele enviou Timóteo e Silas, que o acompanhavam, daí ele os mandou de volta para a Macedônia, para a Tessalônica, para cuidar dos irmãos e assim por diante. Mas daí no final eles se reencontraram em Corinto, e aí foi que Paulo, com Timóteo e com Silas, escreveu as duas epístolas. Tá, então isso aqui é, o, é o, o, o resumo assim de terça-feira os deve prestar atenção para esses itens tá? o principal é o cuidado Paulo se preocupava com os irmãos não é que ele foi embora de Tessalônica agora os irmãos estão por conta que fiquem lá não ele se preocupava claro toda essa parte da história né? ah, o pano de fundo que cidade de Tessalônica era em, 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 que, em que, como era o contexto histórico, geográfico daquela época, tudo isso, e também o tempo que Paulo ficou lá, também são fatos importantes, mas o mais importante da terça-feira é como Paulo se preocupou com os tessalonicenses. Agora sim, na quarta-feira sim, nós vamos abordar algumas verdades. Tá? Na quarta-feira o título é A Eleição do Pai, O Livramento do Filho e o Dispensar do Espírito. Então vamos ler agora o versículo 1. A Paulo, Silvano e Timóteo. Silvano aqui é Silas, tá? ele, ele era conhecido como Silas, mas também era conhecido como Silvano, para aqueles que eram, tinham mais intimidade com ele. A igreja dos tessalonicenses em Deus Pai e no Senhor Jesus Cristo. Graça e paz a vós outros. Então, essa abertura de primeira tessalonicense é uma abertura bem simples, um pouco diferente... Da, da abertura que Paulo, da saudação inicial que Paulo dava ah, nas outras epístolas. Ah, sim, e convém, convém mencionar que em, de todas as epístolas que Paulo escreveu, as igrejas, ah, na sequência, a primeira e segunda Tessalonicenses, vem por último. Primeiro primeira, vocês sabem, é Romanos, né? depois Gálatas, Efésios, daí termina em primeira e segunda Tessalonicenses, entre as epístolas que Paulo... Uh, escreveu para as igrejas. Mas no tempo, as duas epístolas, os Tessalonicenses, foram as primeiras epístolas que Paulo escreveu. Isso é muito importante. Uh, mas, uh, uh, na sequência, essas duas epístolas foram colocadas por último. Tá? Mas não, uh, então, é, isso é bastante importante para nós, porque em primeira e segunda Tessalonicenses nós temos uh, pontos que não estão nas outras epístolas. E é muito importante, também é muito importante porque a primeira e a segunda Tessalonicenses nos mostram como cuidar de uma igreja nova, com irmãos novos, com pouca experiência e assim por diante. Bom, voltando aqui à leitura do versículo 1, fala assim, Paulo, Silvano e Timóteo, é a igreja dos Tessalonicenses. É importante aqui esse termo, igreja dos Tessalonicenses, aqui mostra que a igreja é constituída de seres humanos, como você e eu. Apesar de ser algo divino, mas ela é composta de seres humanos. Então, por exemplo, para quem mora no Rio de Janeiro, né? se Paulo escrevesse essa epístola para os irmãos que estão no Rio de Janeiro, teria escrito assim, ó, Paulo e Silvana e Timóteo é a igreja dos cariocas. Dos <laughs> cariocas, né? É interessante. Então, mas olha só, não é só dos Tessalonicenses, sim, é de seres humanos, mas essa igreja está em Deus Pai. Em Deus Pai. Não é só Deus, aí temos que ver, e isso é um ponto importante da leitura de quarta-feira. Quando falamos de Deus, é uma relação do Criador com a criatura. Existe uma, uma relação de, na criação. Não é uma é, é criação, Deus lá e a criatura aqui, há uma distância. Mas quando ele fala assim, Deus, Pai, quando fala Pai, aí denota uma união, uma conexão do homem com Deus, por meio de um nascimento. Deus é nosso Pai e nós, nós somos seus filhos porque nós nascemos de novo. Então Paulo está mostrando para os Tessalonicenses que apesar de eles serem seres humanos, mas eles tinham uma conexão, uma união orgânica com o Pai. Ele é Pai e nós os seus filhos. Então aqui é uma coisa bastante íntima. Nós somos nascidos dele. Mas não então, termina aí. Em Deus Pai, como que isso se tornou possível? Como é que é, como que é possível nós, as criaturas, nos conectarmos com Deus em vida e natureza? é através do Senhor Jesus Cristo. E nós sabemos, né, através da leitura uh, da Bíblia, né, através de, dos versículos de Efésios 1.10 e Colossenses 1.17, nós vemos que Cristo é o conector central do universo. Cristo é aquele em quem convergem todas as coisas. E também Cristo é aquele em quem tudo subsiste. Portanto... É, essa frase, frase aqui no final da primeira sentença é muito importante é a igreja dos tessalonicenses em Deus Pai e no Senhor Jesus Cristo sem Jesus Cristo nada disso seria possível louvado seja o Senhor e também aqui ah, neste, neste dia de quarta-feira nós apresentamos ah, três itens ah, muito importantes aqui neste primeiro capítulo de Primeira Tessalonicenses que são o trabalhar do Deus triuno em nós. A Paulo apresentou algo bastante completo. Nós temos, primeiro, a eleição do Pai, está nos versículos 1, 3 e 4. Deus nos escolheu. E segundo, o livramento do Filho, versículo 10. Né? E terceiro, o dispensar, o trabalhar do Espírito em nós, versículos 5 e 6. É importante apresentar esses três itens aqui nesse ah, primeiro capítulo Tessalonicenses nesse dia de quarta-feira a eleição do pai então primeiro nós temos que nos alegrar mostrar para os irmãos que todos nós fomos escolhidos Deus escolheu você Deus escolheu a mim essa é a mensagem que nós queremos passar para os irmãos e na nossa leitura também nós temos que agradecer o Senhor que Ele nos escolheu o segundo é que o filho no versículo 10, o filho nos livra da ira vindoura o filho foi quem nos salvou, ele nos conectou com o Pai. Nós passamos pela tragédia da desconexão que Adão experimentou no Jardim do Éden, mas nós estamos conectados ao Pai agora, através do Filho, do seu livramento. E terceiro, o dispensar do Espírito em nós. Versículos 5 e 6. Vamos ler os versículos 5 e 6 de 1 Tessalonicenses, capítulo 1: fala, porque o nosso Evangelho não chegou até vós tão somente em palavra, mas sobretudo em poder, olha só, no Espírito Santo. E também no versículo 6: com efeito, vos tornaste imitadores nossos e do Senhor, tendo recebido a palavra, ainda que em meio de muita tribulação, com alegria do Espírito Santo. Então aqui temos o trabalhar do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Quinta-feira e sexta-feira, o que, é que nós temos aqui? Nós temos aqui algo. Eu acho que o, o ponto culminante da leitura dessa semana está na quinta e sexta-feira. É a obra do tripé, a, a obra de fé, o labor de amor e a perseverança da esperança. E também junto com isso nós vemos o poder do Evangelho, né? o poder transformador do Evangelho. E para isso nós vamos ler os versículos a partir do versículo 3. Versículo 3 fala: recordando-nos diante de nosso Deus e Pai da operosidade da vossa fé. Então, aqui já vou uh, corrigindo. Uh, aqui na, na nossa versão revista e atualizada, uh, os tradutores tentaram sofisticar um pouquinho a tradução para não ficar muito repetitiva. Mas eu prefiro voltar à simplicidade que está no original grego. Tá? No original, no texto original, tá assim: recordando-nos diante de nosso Deus e Pai da vossa obra de fé, da vossa obra de fé. Então, a obra é de fé. Da abnegação do vosso amor. Então, no original tá do vosso labor de amor. Obra de fé, labor de amor. E terceiro, e da firmeza da vossa esperança. Firmeza é perseverança. E da vossa perseverança da esperança em nosso Senhor Jesus Cristo. Então, nós temos aqui esses três itens: a obra de fé, o labor de amor e a perseverança da esperança. Queridos irmãos, se, para toda essa primeira semana, se vocês se lembrarem bem desses três itens, vocês já pegaram o ponto principal: esse é, essa é a estrutura da vida da igreja. Que você vai ver em toda a primeira Tessalonicenses e segunda Tessalonicenses. E é, é, esses três itens, esse tripé, é o que vai uh, dar a direção para todas as nossas mensagens que nós vamos dar a partir, uh, todas as mensagens que vocês vão escutar a partir de agora, tá? que vocês vão ler no Alimento Diário. Louvado seja o Senhor. Então, aqui está: uh, a fé, o amor e a esperança. A fé, o que, que é? A fé tem a ver com a natureza e a força da obra a obra do Senhor tem uma força que toca a obra e tem a natureza dela essa força e natureza é a fé e, e o labor porque nós que servimos o Senhor né primeiro nós cremos através da fé tá e, e essa fé é a natureza e força da obra é porque pelo fato de cremos é que nós servimos o Senhor fazemos a obra do Senhor mas quando fazemos essa obra não é uma obra qualquer essa obra é um labor, não é uma obra que cansa. Por exemplo, pode vir uma, uma pessoa vir limpar a nossa casa. Isso é uma obra, uma obra. Mas agora, a mãe não é só obra. A mãe, a mãe não faz obra. A mãe, o que ela faz? É labor. Ela se cansa, ela se, tem, ela, ela se esgota, ela dá tudo o que ela tem. Isso é labor. E esse labor tem uma motivação e uma característica, que é o amor é o amor de mãe. Tá? Então, o todo o nosso labor, nosso trabalho diante do Senhor tem que ser motivado e caracterizado pelo amor. E terceiro, é a perseverança. O que nos leva a perseverar? O que nos faz não desistir? Porque muitas vezes a gente quer desistir. Vê uma dificuldade, situações exteriores, a gente quer desistir. É o que Satanás quer fazer. Por isso que a Bíblia fala, aquele que perseverar até o fim, esse será salvo. Então, nós não podemos desistir. O que nos faz não desistir? desistir é a esperança. É a esperança da vinda do Senhor. Quando você quer desistir, deve você pensa no reino, pensa no galardão, olha para frente e você tem a esperança. E tem esse tripé, né, que eu falei. É a fé, o amor e a esperança. É o tripé que dá a estabilidade. Se muitas vezes temos uma mesa com quatro pés ali e tem que pôr um calço porque não, não é estável se o piso não é irregular a mesa não fica estável mas você põe um tripé não importa qual é o tipo de terreno o tripé é sempre estável então para você ter uma vida estável pessoal uma vida cristã estável uma vida e uma vida da igreja estável nós precisamos desse tripé que é a fé o amor e a esperança a fé é o início é o fundamento o amor é o processo a construção e a esperança é a consumação, é a conclusão. Então é como se fosse uma a construção de uma casa. Né? Então tem um fundamento, o um início é a fé. Daí é o processo da construção é o um amor. E a conclusão da casa, a consumação da casa é a esperança. E a fé é para com Deus. Né? O amor é para com os santos, com os irmãos. Na leitura vocês vão ver todos os versículos, espero que vocês possam ler. E a esperança é para com a vinda do Senhor. Então vamos ler agora o versículo 5. Porque o nosso evangelho não chegou até vós tão somente em palavra, não foi só em palavra não, mas sobretudo em poder. Então o que estamos mostrando nesse, nessa quarta e quinta-feira, perdão, na quinta e sexta-feira, especialmente no final de quinta e toda sexta-feira, é o contraste entre só a palavra e o poder. Palavra é a palavra dos lábios né, que a gente fala não é só da boca para fora, mas é em poder no Espírito Santo e em plena convicção, assim como sabeis ter sido o nosso procedimento entre vós e por amor de vós. Tá? Então ah, o que nós estamos dizendo aqui é que o nosso evangelho aqui primeiro Paulo fala o nosso evangelho. O evangelho não é evangelho só que eu li, que eu, que eu, que eu conheço, tem que ser algo nosso do nosso viver, do meu viver tá? Não é apenas pregado, mas tem que ser vivido. Então, na leitura, vocês vão ver todos os versículos de, de suporte, de apoio. É importante ler os versículos. E é o poder. Nosso evangelho não chegou em, até vós tão somente em palavra. Por que, que os Tessalonicenses puderam, em tão pouco tempo, ter uma vida da igreja tão forte? Porque eles viram que não foi só palavra. Que Paulo falou, não é só uma pregação, eles viram a vida de Paulo, eles viram o viver de Paulo, então eles viram uma vida que tinha poder. O nosso evangelho não chegou até a vós tão somente em palavra, mas sobre, so, mas sobre, mas sobretudo em poder no Espírito Santo e em plena convicção, assim como sabeis, olha só, ter sido nosso procedimento entre vós e para amor de vós. Aí vem o procedimento. Que tipo de vida Paulo e Silas e Timóteo levavam? Como é que eles viviam? O testemunho da vida deles. O proced... Ter sido nosso procedimento. Essa frase no grego é: Que tipo de gente nós fomos no meio de vocês? Você sabe quem nós somos? Como é que a gente se conduziu? Como a gente se comportou no meio de vocês? Qual era o nosso testemunho? Tá? Então, esse poder é o poder que transforma vidas. Nós, queridos irmãos, que pregamos o Evangelho, nós que temos a vida da igreja, precisamos ah, crer que o Evangelho que nós pregamos, a palavra em que nós cremos e a palavra que nós cremos pode nos salvar. Se você não crê que a palavra pode te salvar, se você não crê que o Evangelho pode te salvar, não vai salvar ninguém. A primeira pessoa que tem que se salvar tem que se converter é você. Sou eu. Então, e esse poder não é o poder de fazer milagres, poder de fazer uma pessoa cair no chão, essas coisas. É o poder que transforma vidas. Primeiro, transforma a nossa vida. E segundo, transforma a vida dos outros. Né? Por exemplo, na verdade, o poder de fazer milagres não é tão difícil. Mas o difícil. É o poder que reconcilia marido com a mulher. Isso, isso é poder. Isso sim é poder. É, o que é poder? O poder é, poder, é fazer pessoas ah, diferentes servir juntas na igreja e em harmonia. O poder é, aquele, é, é aquilo, que, aquilo que derruba as barreiras entre os irmãos. Tem muitas barreiras entre os irmãos nas lideranças. O poder é aquilo que derruba barreiras. O poder é aquilo que nos liberta do medo. Da ansiedade, e as coisas que nos assombram no dia a dia. Então, o poder transforma vidas e nós precisamos crer nisso. E é isso que eu espero que a leitura desse dia de quinta e sexta possa acontecer na sua vida. E se você vai dar a palavra, possa passar isso para os irmãos, para que eles creiam no evangelho. Creiam no evangelho. Marcos 1:15 fala: Crede no Evangelho. Então, eu tenho que falar para os irmãos: não creiam naquilo que vocês sentem, não creiam naquilo que vocês veem, não creiam naquilo que vocês pensam. Não deixem o seu passado assombrar você. Não deixe a sua experiência negativa do passado prender você. Cria no Evangelho. O Evangelho aponta para o futuro, o Evangelho traz esperança, o Evangelho pode mudar a sua vida. Essa é a mensagem principal. E também, nós falamos na leitura, você vai ver um pouco que ali que aqui fala no versículo uh, 6, fala assim com alegria do Espírito Santo. Esse poder do Espírito Santo traz alegria para a nossa vida. Tem muita gente que acha que o poder é falar em línguas, é fazer milagres e assim por diante. Tem muita gente que fala em línguas e, e faz milagres, mas não tem alegria. Como é que você sabe se você está cheio do Espírito Santo? Não é se faz milagre ou, ou fala em línguas. Isso pode ser algumas evidências de uma pessoa que está cheia do Espírito Santo. Mas a evidência principal de alguém que está cheio do Espírito Santo é ter alegria. Então ali a gente fala vários versículos sobre a alegria. E o testemunho de Paulo e de Silas foi tamanho que os Tessalonicenses se tornaram imitadores deles. Versículo 7. De sorte que nos tornastes, ah, perdão, seis, com efeito, vos tornastes imitadores nossos e do Senhor, tendo recebido a palavra. E versículo 7. De sorte que vos tornastes modelo para todos os crentes na Macedônia e na Caia. O viver deles era com tamanho testemunho que os os ah, tessalonicenses quiseram ter também uma vida igual. Então eles receberam a palavra e quiseram imitar Paulo. falando assim, esse tipo de vida é o que eu quero. Você tem que ter tal testemunho que seus vizinhos, seus amigos, quando olham para você falam assim, eu quero ser igual a você, quero ter uma vida igual a você, igual a sua. E isso é o testemunho que a gente dá. Paulo teve tal testemunho. Daí os tessalonicenses seguiram o exemplo de Paulo, se tornaram imitadores deles. E eles mesmos, tessalonicenses, depois se tornaram modelo para toda a Macedônia e a Caia. Agora vamos para sábado e domingo. Sábado e domingo uh, também colocamos juntos. Uh, nesses dois dias nós mostramos a libertação que a igreja em tessalônica experimentou, da idolatria e como eles se converteram a Deus, se voltaram para Deus. E experimentaram o poder do Evangelho. Vamos ler o versículo 9. Pois eles mesmos, no tocante a nós, proclamam que repercussão teve o nosso ingresso no nosso meio. A ida de Paulo, a presença de Paulo no meio deles, e de Silas e Timóteo, teve uma repercussão tremenda. O pessoal lá viu, os testolonicienses viram, viram, puxa, mas que vida eles levam. No meio de toda a tribulação, eles conseguem viver uma vida de alegria, uma vida de poder do Espírito Santo. Então, daí isso mudou, transformou a vida dos Tessalonicenses. Primeiro, eles deixaram os ídolos para se voltarem ao Deus vivo e verdadeiro. Tá? Segundo, eles serviram o Deus vivo e verdadeiro. Tá? Eles primeiramente deixaram os ídolos. Segundo, ele, eles serviram ao Deus vivo e verdadeiro. E terceiro, eles aguardavam a, a, com esperança, a vinda do Filho de Deus. Então, eu vou ler aqui os dois últimos versículos, 9 e 10. Pois eles mesmos, no tocante a nós, proclamam que repercussão teve o nosso ingresso no vosso meio e como deixando os ídolos, vos convertestes a Deus. Esse é o primeiro passo. Deixaram os ídolos para se converterem, para se voltarem a Deus. Segundo, para servirdes o Deus vivo e verdadeiro. E terceiro, para aguardar do céu o seu Filho, a quem lhe ressuscitou dentre os mortos, Jesus, que nos livra da ira vindoura. Então aqui nós temos o quê? Nós temos a fé, o amor e a esperança de novo. Fé que levou os tessalonicenses a deixar os ídolos e a se converter para Deus. Amor que levou os tessalonicenses a servir o Deus vivo e verdadeiro. E esperança que levou os tessalonicenses a aguardar dos céus, o Filho de Deus, tá? A, a vinda do Filho de Deus. Louvado seja o Senhor. Bom, vamos terminando? Uh, deixar os pecados, depois que uma pessoa é salva, é importante. E a maioria dos crentes, quando se salvam, deixam a vida de pecados. Mas isso não é tão difícil. Agora, deixar os ídolos é muito difícil. Então, na leitura, espero que vocês possam. Uh, ver com detalhes o perigo da idolatria. Nós achamos que nós nos livramos dos ídolos, não temos nenhum ídolo, uh, uma estátua, uma imagem. Na idolatria existe a idolatria visível e a oculta. Mas o que mais atrapalha um cristão hoje é a idolatria oculta. Tá? Uh, são as coisas que ocupam o nosso coração. O seu celular, por exemplo, pode ser o seu ídolo. Tá? algumas coisas que você quer, coisas que prendem, que afastam você de Deus. Você não tem tempo para Deus, mas tem tempo para essas outras coisas. Todas essas coisas se tornam ídolos e é muito sutil. A gente acha que porque não tem uma imagem, não tem um santo em casa, eu não estou na idolatria. Na verdade, pode ser que a sua idolatria seja pior ainda. É algo que cativa o seu coração, que prende o seu coração, que afasta você de Deus. Então ali na leitura nós temos damos bastante detalhe, preste atenção para isso. isso deve nós todos precisamos nos libertar dos ídolos, senão não tem como avançar. Por isso que a salvação dos Tessalonicenses foi forte porque eles se libertaram dos Ídolos. Segundo, servir o Deus vivo e verdadeiro, servir o Deus vivo até uh, vivo e verdadeiro, se, falar, falar, falando de Deus verdadeiro, Servir Deus verdadeiro não é, não é tão difícil. Né? O nosso Deus é um Deus que fala conosco. Nós então não servimos um pedaço de palma, imagem de pedra, não é assim. É um, de, é um Deus verdadeiro. Mas quando falamos Deus vivo, a pergunta que nós queremos fazer é, o seu Deus é vivo? Daí a resposta vem com a seguinte pergunta, como é a sua vida diária? Quando os outros olham para você, eles conseguem ver que o seu Deus é vivo? Aparece uma situação, todo mundo reclama, e você reclama também. O seu Deus não é vivo. No meio da tribulação, todo mundo se abate, você se abate também. Cadê o seu Deus? O Deus vivo é quando todo mundo reclama, você consegue louvar o Senhor e se alegrar. Está todo mundo arrasado, mas você tá por cima, você consegue... Voar lá para cima. Você vê a coisa lá do alto. Todo mundo fica triste. A situação é triste, mas você consegue se alegrar no Senhor. Nós damos, temos testemunho diante das pessoas. Então, quando as pessoas olharem para nós, eles devem poder apontar para nós e dizer: o Deus dele é um Deus vivo. Então a pergunta é: o seu Deus é vivo? Então, na leitura, nós também damos bastante exemplo e de detalhes. Preste atenção para isso. Eu acho que esse aqui de sábado e domingo, esse é o principal, dois pontos principais é libertar-nos da idolatria e se o nosso Deus é vivo. Se as pessoas conseguem ver, seus vizinhos, seus parentes conseguem ver que o seu Deus é vivo. Deus é vivo. Você consegue superar todas as situações, tá? E, terceiro, e por último, aguardar do céu o seu filho. Nós estamos focados hoje em Cristo como nosso futuro e destino. O meu futuro não é este mundo, o meu futuro não é ganhar dinheiro, embora nós possamos ganhar muito dinheiro. Deus nos abençoar, nós podemos ganhar muito dinheiro. Mas minha esperança não está neste mundo, que o mundo agora, depois da pandemia, vai melhorar e assim por diante. Esperamos que lá na frente tudo melhore. Uh, a minha, nossa esperança está em Cristo. Cristo é o nosso foco, Cristo é o nosso futuro e destino. O Reino é o nosso futuro e destino. Tá bom? Então, esses são os pontos principais da leitura desta semana. Espero que você possa tirar o máximo proveito e desfrutar bastante. Tá bom? Que Deus abençoe você. Espero que vocês possam comentar. Depois que você assistir esse vídeo, possa comentar. Se você ainda não está inscrito no canal do Instituto no YouTube, se inscreva agora e ative o sininho para todas as notificações. E também dê o seu like, tá bom? E coloque o seu comentário ali abaixo de como essa leitura, como esse, esse vídeo de agora, esse tutorial, te ajudou. Que Deus abençoe cada um e até a próxima oportunidade.